Então, vamos começar de novo a aula agora, gravando. Então, aula 10, etiologia das doenças respiratórias, atelectasia, desordens clínicas, desordens associadas à obstrução do fluxo de ar, bronquite crônica, asma, câncer de pulmão, as infecções, enfisema e não tinha como deixar de lado a nossa querida rinite com a rinite alérgica. Beleza? Então, só para relembrar um pouquinho da fisiologia do sistema respiratório. Função principal, ele tem que suprir os tecidos de oxigênio, mas também ele tem que excretar o dióxido de carbono presente no sangue. Então, os tecidos consomem oxigênio e liberam o CO2. Esse é o processo. Se você tiver qualquer descompensação disso, você tem uma alteração do teu sistema respiratório. Então, quer dizer que tua respiração não está sendo eficiente. O que acontece no COVID, na fase aguda da doença? A fase aguda da doença compromete tanto o pulmão que não tem como fazer a excreção do dióxido de carbono e a obtenção do oxigênio. Então, você fica sem ar, você não consegue obter esse oxigênio. Por isso que os pacientes que têm uma sensibilidade maior à questão respiratória, fumantes, hipertensos, diabéticos, eles têm uma maior predisposição a ter uma doença mais aguda. E, consequentemente, essa doença tende a levar à morte se não for bem atendido. Ok? Agora, de doenças pulmonares e doenças respiratórias, tem inúmeras. Desde infecção por Staphylococcus aureus fazendo pneumonia, até mesmo cânceres de pulmão de diferentes tipos, até mesmo silicose, que é um acúmulo de sílica no pulmão, até mesmo antracose, que é acúmulo de carvão no pulmão. Então, tudo isso repercute como doença no sistema respiratório. E isso faz com que as vias aéreas fiquem comprometidas, o interstício, que é o espaço entre os tecidos respiratórios, fique comprometido. Nesses espaços aqui também cabe ressaltar a questão das fossas nasais e dos seios da face, onde eles têm aquela doença infecciosa que é a sinusite. E também você tem um problema do sistema vascular pulmonar. Ok? A etiologia, como falei para vocês, maior parte da etiologia se dá infecção e inflamação. Ou você começa com um agente infeccioso e gera uma inflamação, ou essa inflamação já está instalada por algum motivo, por algum dano pulmonar. Esse dano pulmonar, quando começa por inflamação, ele tem três origens básicas. Ele pode ser uma origem congênita, então já é uma má formação pulmonar, um comprometimento fisiológico. Então, você vai desenvolvendo lá o teu sistema respiratório e ele, por algum motivo, vai formando respostas agressivas, no caso da bronquite, ou então é por acúmulo de alguma substância tóxica, principalmente os poluentes veiculados pelo ar. E daí os gases de enxofre são muito nocivos a essa questão. Não só os de enxofre, mas também como os de nitrogênio. Então, se vocês forem pesquisar sobre poluição, vão ver lá um monte de doença pulmonar ligada à poluição, principalmente combustíveis fósseis. E dentre esses que disparam doenças mais graves, os poluentes, o carcinoma pulmonar, ele tem uma natureza muito agressiva, então um câncer maligno, vou falar para vocês na próxima aula. E esse câncer evolui de uma forma rápida, multifatorial, que ele não se sabe de onde que ele vem, e ele causa a morte. Tá? Então, o que nós temos que perceber quando você tem um problema respiratório? Se você está tendo insuficiência respiratória. O que é insuficiência respiratória? É a falta da capacidade do sistema respiratório suprir o oxigênio. Como que eu meço isso de uma forma
bem direta. Saturação. Saturação de oxigênio você pode fazer através das mucosas ou através da ponta dos dedos. Da ponta dos dedos é o melhor. Os equipamentos hoje estão cada vez mais baratos e o acompanhamento está sendo cada vez melhor. Então, essa insuficiência, você vê a repercussão dela através da saturação. O paciente normal satura entre 92% e 95%. O paciente que já tem um histórico de fumo, já tem tabagismo ou se expõe a um ambiente muito agressivo, por exemplo, a muito pó ou a muita fumaça, ele já vai ter uma capacidade reduzida. Já vai estar girando aí em torno de 90% a 89%. E se cair abaixo de 85%, daí você começa a ter dificuldade para respirar. E é isso que acontece com as pessoas que têm a COVID. Você acaba ficando com uma incapacidade de oxigenar teu sangue. E daí o que acontece? Você começa a ter aqueles movimentos mais repetitivos de respiração, tentando puxar o ar, mas o ar não vem. Você tem que fazer a troca gasosa. E apresenta muito cansaço. Beleza? Bom, o que pode acontecer de pior? Então, o que pode acontecer de pior no sistema respiratório? Pode ser um distúrbio de colapso. Colapso pode ser a taletrasia. Lembrando que o pulmão é formado por alvéolos. Opa. Os alvéolos podem ficar cheios de ar, ou então eles podem ficar comprometidos com líquido inflamatório ali, aquele edema causado. Isso reduz o tamanho do alvéolo. Mas num caso pior ainda que a telectasia, o sangue, a parte vascular do alvéolo, ela enche demais de sangue e acaba fechando o alvéolo. Então, ó, o sangue oxigenado fica inadequado. Ele não consegue perfundir e não consegue circular. E o que tem que ser feito nesse estado? Tem que levar o paciente para o respirador e fazer com que ele tenha uma hiperventilação para tentar desobstruir essa parte colapsada que a gente chama de atelectasia. Quando que eu tenho atelectasia adquirida? Você pode ter uma atelectasia congênita, mas pode adquirir através de uma pneumonia, ou pode adquirir através de um trauma, principalmente costelas quebradas, geram atelectasia. Beleza? As desordens clínicas. O que é mais comum você encontrar num paciente que tem um desenvolvimento de doença respiratória? Principalmente as pneumonias e a aspiração, ou como muitas vezes falam no hospital, broncoaspiração. O que é isso? Pneumonia, infecção. Tem lá um agente causador de dano, geralmente vírus ou bactéria. A maioria das vezes, quando você tem um quadro muito grave, essa pneumonia é bacteriana. E aspiração de conteúdo gástrico. Vomitou ou estava se alimentando e, em vez de ir para o esôfago, foi para a traqueia e acabou causando algum tipo de problema. Lembrando, sempre que você broncoaspira ou aspira um pedaço de alimento, isso se torna potencial causa de infecção, porque o alimento ele tem propriedades que vão favorecer as bactérias e crescer, e até mesmo a adesão das bactérias fica facilitada, ok? Então, broncoaspirou, tem que observar o que vai acontecer. É muito comum isso acontecer com criança. A criança estava mamando e broncoaspirou. Quando a criança, ela ainda não fica tão exposta a agentes ambientais. Mas se for um idoso, até mesmo um adulto, tem que tomar cuidado. Beleza? Causas incomuns. Você pode ter uma contusão pulmonar. O que é uma contusão? Você bateu o pulmão.
Ou então o teu pulmão foi pressionado, por exemplo, mergulhou a altas profundidades lá, mergulhou a mais de 20 metros, teu pulmão sofreu uma pressão e pode ter uma contusão pulmonar. Beleza? Embolia gordurosa. Embolia gordurosa é quando saem partículas de gordura passeando pelo sangue e acabam parando no pulmão devido ao tamanho dos vasos que ficam ao redor dos alvéolos. Quase afogamento, overdose por drogas. Então, muitas vezes você tem lá uma característica de afogamento, a pessoa não consegue respirar, mas isso se dá por overdose de drogas. Lesão por inalação, estava lá fazendo uma queimada, alguma coisa, e acaba respirando algum produto que faça lesão, principalmente gás de cloro. Então, o pessoal vai queimar muito plástico, dependendo do tipo do plástico, ele tem uma abundância em cloro. E esse cloro fica liberado e acaba fazendo lesão pulmonar. Lesão por reperfusão, quando você tem transplante pulmonar, é mais raro ainda. E quando você tem uma alta da ureia. Então, uma alta quantidade de ureia, você pode fazer um comprometimento respiratório. Beleza? Vamos para frente. Doenças comuns. Síndrome da angústia respiratória. É uma síndrome clínica causada por causa da alteração dos capilares. Então, geralmente, os capilares são rompidos e daí tem um dano alveolar difuso. Então, vários alvéolos ficam comprometidos numa região do pulmão. E essas doenças podem se caracterizar por uma limitação do fluxo de ar e pela destruição ou comprometimento do parênquima, das paredes do pulmão. Isso vai gerar, em longo prazo, um enfisema, que é uma dilatação anormal e permanente das vias aéreas. Então, as vias aéreas, elas têm que manter a elasticidade, elas nunca podem ser rígidas, elas nunca podem ser esvaziadas, nem ficar rígidas. Imagine uma bexiga, a bexiga que fica inflando e desinflando, inflando e desinflando. Se ela fica dura, ela pode rachar e pode vazar o ar. Se ela fica murcha, ela não vai fazer o processo necessário para a troca dos gases. Mas o pior de tudo é se ela fica sem elasticidade e pode até estourar. Então isso pode acontecer com a destruição das paredes. E é isso que é o enfisema. Beleza? Dúvidas até aqui? Nenhuma? Então vamos para frente. Desordens associadas à obstrução do fluxo de ar. Isso aqui é um quadro onde vocês vão avaliar que pode acontecer, na maioria das vezes, uma má interpretação dizendo que é uma DPOC, doença pulmonar obstrutiva crônica. Mas em alguns casos você tem a doença isolada. Aqui esse quadro, ele demonstra qualquer doença que tenha uma evolução para uma DPOC. A DPOC, ela é um estado clínico do paciente, onde o paciente não consegue recuperar a capacidade respiratória. Por quê? Porque ele tem um comprometimento principalmente dos alvéolos por algum motivo, ou por destruição lá por um enfisema, ou por uma coleção de líquido, ou então por colapso, como uma atelectasia. O que pode gerar uma DPOC? Uma bronquite crônica. Aonde que ela vai se localizar? Brônquios. Vai fazer o quê? Hipertrofia e hiperplasia das glândulas mucosas. Vai ter hipersecreção de muco. Então vai ficar com o peito carregado. Por isso que as pessoas que têm bronquite crônica, elas têm aquele chiado ao respirar, porque o ar não tem um caminho livre. Ele tem obstruções de muco. Isso pode ser por causa de fumaça do tabaco, poluentes aéreos e também alguns tipos de patógenos, como bactérias. Então, você desenvolveu lá uma pneumonia e essa pneumonia resultou em uma bronquite crônica. O que que acontece? Você tem uma tosse contínua. Bronquiectasia é no bronquíolo. Você tem uma dilatação das vias aéreas.
por infecção. Então, você pode ter a bronquiectasia confundida com bronquite crônica. Asma. Asma não é uma doença de alteração anatômica ou por presença de um agente etiológico. Ela é uma condição do indivíduo, então é uma doença genética e ela pode estar associada a alguns fatores intrínsecos ou extrínsecos. Fatores intrínsecos é quando o paciente se sente mal por algum motivo e acaba disparando lá liberação de neurorreceptores que fazem um comprometimento, fazem com que altere a fisiologia e fechem os alvéolos. Então, os alvéolos ficam fechados e ele tem uma crise asmática. Ou por problemas extrínsecos, umidade, temperatura, partículas, principalmente partículas de pólen. Isso pode fazer com que feche os alvéolos. Fechando os alvéolos, ele não consegue respirar e tem toda aquela característica da crise asmática. Para você reverter uma crise asmática, você precisa de broncodilatadores. Geralmente, esses broncodilatadores, eles atuam nos receptores beta-adrenérgicos. Então, são receptores lá que respondem à adrenalina. E daí você faz a broncodilatação e mantém o fluxo normal. Mas pode evoluir para uma doença obstrutiva crônica. O enfisema, eu já expliquei para vocês, eu vou mostrar mais um slide ali, tratando melhor do enfisema, mas o enfisema basicamente está ligado ao tabagismo. Então, o paciente que fumou. Ah, eu fumei poucas vezes, fumei só em festa. Tem muita gente que fala assim, ah, não, eu não fumo. Só fumo quando eu vou para festa. Pode saber que está sujeita e está desenvolvendo um enfisema. O problema do enfisema é que a quantidade de alvéolos comprometidas, dependendo da fase da vida, não tem muita repercussão. Contudo, quando a idade vai avançando, isso vai se tornando cada vez pior. Doença das vias aéreas menores, bronquiolite. Você tem lá no bronquilo, pode ser por uma cicatrização inflamatória. Inflamou e aquele bronquilo vai ficar fibrosado. Então, você tem uma parte do pulmão que fica uma cicatriz e você não consegue recuperar aquela área. Então, você diminui a capacidade respiratória. O que vai acontecer? Tosse e dispneia. Esse quadrinho é bem interessante, porque ele mostra os sinais e sintomas e as principais doenças. Enfisema, destruição da parede alveolar, superinflação. Superinflação é quando você tem um estado onde você puxa o ar e o ar vai para algumas áreas onde ele não consegue sair. A pessoa fica, enche o peito de ar, mas não consegue respirar. Geralmente, as pessoas precisam estar conectadas a um balão de oxigênio. Bronquite crônica tem a tosse produtiva por inflamação das vias aéreas. As vias aéreas sempre vão estar inflamadas. Tem o asma, que é uma obstrução reversível, é uma hiperresponsividade brônquica. E você pode estimular ela de forma intrínseca ou extrínseca, como eu falei. Mas olha só, o que acontece nas doenças respiratórias? Você tem uma perda de capacidade de oxigenação, você tem uma insuficiência pulmonar e você pode gerar hipóxia. Lembrando que a hipóxia tem diversos níveis. Uma hipóxia pode ser avaliada pela perda de saturação de 5, 10, 15%, até mesmo aquela hipóxia que a pessoa fica toda arroxeada, principalmente lábios, extremidades, ponta dos dedos, porque não consegue respirar. Ok? Daí uma notícia boa aqui para os fumantes. Todo mundo que fumou vai ter enfisema, e o enfisema é isso aqui, ó. Pulmão cheio de buracos. Eu estava com uma imagem aqui, eu já vou buscar para vocês uma imagem de um fumante. Ai, mas é só cigarro normal? Não. Qualquer tipo de tabagismo. Narguilé faz a mesma coisa. Maconha faz a mesma coisa. Cachimbo faz a mesma coisa. Qualquer tipo de inalação de vapor e fumaça quente gera isso. Tem uma história muito curiosa aqui em Curitiba de um paciente que tinha uma insuficiência pulmonar grave e nunca tinha fumado. Esse paciente, ele era parte da comunidade católica
e não se sabia por que ele tinha uma doença. Daí um dia o médico resolveu acompanhar o paciente lá, foi convidado para ir para uma festa. Sabe o que o cara fazia? O cara era responsável por fazer o churrasco. Só que como ele tinha muita pressa, ele ficava lá com a cabeça dentro de churrasqueira, soprando, e inalava grandes quantidades de fumaça. E essa fumaça gerou um processo de enfisema pulmonar bem grave, e o paciente até foi candidato a transplante pulmonar. Na época, o transplante pulmonar não era uma realidade tão fácil quanto é hoje, e acabou falecendo. Beleza? Mas vamos lá à questão do tabagismo e a exposição da poluição. Você tem alguns fatores genéticos que também permitem que isso aconteça. Basicamente, você tem um comprometimento das paredes alveolares por células inflamatórias. E essas células inflamatórias vão acabar liberando a elastase, e que vai é uma enzima que vai degenerar a parede dos alvéolos. E depois vai fazer com que tenha uma cicatrização. Então, ela vai ficar uma parte fibrosada. Você não tem lá a manutenção do alvéolo, mas sim o alvéolo rompido. Então, é mais ou menos como se vocês pegassem um saquinho ou um balão e estourassem o fundo dele. Na hora que você sopra, ele pode até ter uma elasticidade, mas ele não vai fazer a ação que ele deveria. Beleza? Enfisema pulmonar. Olha só a característica de um pulmão de um fumante. O que vocês acham que funciona aqui do pulmão? Essa parte funciona? Não. Tudo que está escuro aqui, ó, não está funcional. O que está funcional? Essas áreas superiores aqui, ó. Beleza? E esses buraquinhos aqui são as veias pulmonares, tá? Então saiu o coração, saiu aqui do meio. Olha só o estado. E maior causa, tabagismo e poluentes. Bronquite crônica. Quando você tem uma bronquite, você tem um processo fisiológico de hipersecreção de muco. O que que é um muco? Esse catarro que sai, esse tatu que vocês tiram no nariz quando está no semáforo. O que que é o tatu? Ou como é que é? Cateca? Não sei, o pessoal tem um nome diferente. Para mim é tatu. É um catarro, é um muco que fica seco. E esse muco serve para filtrar o ar, para não deixar que partículas entrem no sistema respiratório inferior. Ele retém muitas partículas pesadas, mas algumas podem passar, vírus pode passar. Bactéria já não, bactéria já fica no muco. O problema é se você tem uma quantidade muito grande de muco, essa quantidade acaba sendo favorável à presença e crescimento de bactérias. E por que que você tem uma hipersecreção de muco na bronquite? Também tabagismo e poluentes, mas muitas vezes você tem uma condição genética que já permite que tenha uma produção maior de muco. Então, as glândulas lá produzem uma quantidade maior. Geralmente, criança dos 6 até os 10 anos apresenta uma bronquite crônica quando elas estão começando a fazer esporte, quando elas se expõem mais ao ambiente. Então, elas se expõem a ambiente muitas vezes que tenha partículas poluentes e causa hipertrofia das glândulas secretoras de muco. Ok? Deixa eu chacoalhar a tela para acordar vocês aí. O asma. Asma é uma desordem genética e pode ter origem intrínseca ou extrínseca. Intrínseca é um fator pessoal, cada indivíduo tem uma questão. O indivíduo fica muito nervoso, fica muito ansioso, dispara uma crise asmática. O indivíduo tem uma desordem psíquica, também dispara. Geralmente isso acontece já nos primeiros meses de vida. Então, você consegue reconhecer uma criança asmática por esse motivo. E é muito comum um dos pais já serem asmáticos. Dificilmente você tem lá uma criança asmática em pais saudáveis. Ou o pai tem um asma controlado, ou a mãe já teve asma,
ou a criança também pode não ser filho do casal. E isso é bem comum, e daí você tem lá uma criança asmática que não é uma família de 3 haplotipos. Alguém pulou a cerca e ou alguém trouxe coisa que não deveria para dentro de casa. Pessoal, vocês estão dormindo? Vocês estão me escutando mesmo? Sim. Sim, quem respondeu foi a Kelly? Sim, senhor, não, foi professor. Estou escutando. Eu estou escutando. Estou ouvindo, eu deixei o microfone desligado por causa do barulho só. Eu tô falando um monte de besteira aqui, nada de resposta, nada. Tudo bem que esse aqui não foi eu tô forçando a barra, mas vamos lá, né? Oi, Josi. Oi, Kelly. Seja bem-vinda, Josi. Pois é, hoje eu consegui. Colocou um bombril na antena da internet? Coloquei. Funcionou o trem? Funcionou, mas com muita dificuldade. É. Que bom que funcionou, agora você já participa. Pode fazer uma pergunta aí. Vamos, Jô, pergunta aí para continuar. Oi, é comigo? É. Será que chove hoje? Pois é, será que chove? Tô brincando, vamos lá. Pessoal, aqui estão as pneumonias adquiridas. Eu destaquei a pneumonia por aspiração, como falei para vocês. É, ela está cada vez mais comum em paciente idoso. Então, o paciente já tem alguma deficiência ali de movimento, alguma coisa, ou não está tão acostumado mais a comer comidas muito particuladas, e aqui no Brasil a gente tem o problema de comer muita farofa, é fácil de você aspirar. Então, até mesmo a posição que você come influencia. Por isso, idoso sempre tem que estar bem sentado, bem acomodado para comer. É, teve um caso no Rio de Janeiro que foi muito engraçado, porque a maioria dos internos lá do asilo tinham pneumonia por aspiração. E não sabia por quê. Porque eles não tinham uma mesa para sentar. Então, eles comiam no sofá ou comiam deitado na espreguiçadeira e acabavam tendo pneumonia por aspiração. E isso só foi observado porque vários pacientes vieram a óbito. Daí o pessoal começou, pô, tá tendo aí um relapso da equipe médica ali, dos atendentes. Daí o pessoal começou a acompanhar. Daí viu que acontecia muito isso. Então, às vezes, para não mover o paciente que ficava lá sentado horas naquela cadeira que ele gostava, eles serviam a refeição naquele local. Serviam a refeição num local onde o paciente estava inclinado, onde muitas vezes ele tinha dificuldade de fazer alguma coisa e acabava broncoaspirando. É, tem até uma... assim, um indicativo, uma sugestão para pacientes idosos fazerem as refeições em locais sentados e refeições pastosas, nunca refeições muito granuladas. Então, arroz, chega uma hora que não pode dar. É igual criancinha. Beleza? Daí tem algumas outras... Viu aí, Kelly? Toma cuidado, tá? Tem que cuidar do Clau. É, ó. Arroz e farofa pode dar. Tá bom. E afogar, já viu. Não, só eu cuido do meu velho, porque ele tá valendo mais vivo que morto agora. Ah, é? Ai, que horror. Tem tanta conta que eu tenho que cuidar pra ele não morrer agora, senão eu tô fodido. Agora não é hora de ficar viúva. É. Não, agora Deus me livre, agora não. O problema é que não leva as contas embora, né? O problema é que fica as contas. Né? Essa situação dessa pandemia ou tá acabando com o casamento ou tá fortalecendo alguns, né? É. Para funcionário público, tá acabando o casamento pra quem trabalha por conta autônoma. Eu tô achando ele até legalzinho agora. Conversar com ele. Tem umas ideias bacanas aí, né? É, tem umas ideias boas de vez em quando. Vai, pronto, continua aí, senão... Tem mais alguns aqui, ó. Eu queria só falar para vocês rapidinho da tuberculose, que é uma doença que tá ressurgindo. Ela veio numa crescente aí nos últimos anos e preocupa porque é uma doença muito agressiva e é uma doença que muitas vezes ela comete pessoas segregadas. Então, são aquelas pessoas em condições de miséria,
em condições sociais de risco e acabam desenvolvendo, principalmente os internos de penitenciária, até pela coletividade, e pessoas que moram na rua, porque eles não têm o atendimento correto. Muitas vezes ninguém dá bola, e é uma doença que ela progride de forma crônica e com uma velocidade um pouquinho diferente das demais. Então o paciente não percebe os sinais e sintomas. Ah, mas é só pessoas nessa condição? Não. Teve até uma colega de vocês, farmacêutica, ela fez farmácia ali conosco no Andrade, e ela teve tuberculose. Por que teve tuberculose? Por se expor a agentes, ao agente causador, que ela trabalhava no hospital de tuberculose, e ela também teve uma depressão importante e gerou uma imunodeficiência transitória. Então, ela ficou imunocomprometida por um tempo e desenvolveu tuberculose. O problema, lá no passado, muitas pessoas que estavam rígidas desenvolviam tuberculose. Hoje, a gente já sabe que não é bem assim. O que acontece para desenvolver tuberculose? Mas é uma doença preocupante, então tem que estar sabendo. E o problema maior é que ela destrói o pulmão. Não tem o que fazer. O Mycobacter tuberculosis, ele vai corroendo o pulmão, ou chamado bacilo de Koch, e forma caseificação, forma buraco no pulmão. Beleza? Pessoal, fibrose cística, eu vou falar bem rapidinho, ou com a coisa eu já tive outra reunião. O que é fibrose cística? Tem uma alteração de um gene que faz com que um canal de cloro seja alterado. E esse canal de cloro aqui, ó, CFTR, ele tá ausente na fibrose cística. Ela faz café ou noite? Sendo ausente, ele dificulta a hidratação do muco. E daí o muco fica desidratado e aderido à parede dos alvéolos. Isso faz com que ele desenvolva muitas infecções. Muitas infecções mesmo. E até mesmo você pode ter um caso em que o paciente morra de pneumonias devido a essa questão. Como que se sabe disso? O teste do pezinho já identifica a fibrose cística, mas a criança, ela tem um desenvolvimento abaixo do normal e ela tem que ser monitorada. E a doença do beijo salgado. Então, quando você abraça a criança lá e beija a criança, você vai sentir que ela está com o suor dela muito salgado. Isso pode ser uma característica de fibrose cística. Beleza? Manifestações clínicas da fibrose cística eu coloquei aqui para vocês. Atenção que isso aqui vai cair na prova. Então, dê uma lida sobre fibrose cística. E agora vamos falar rapidinho da rinite. O que é uma rinite? Uma rinite é uma inflamação aguda das vias superiores respiratórias. Então, o que acontece? Você tem lá as fossas nasais, que elas podem ser inflamadas, e essa inflamação dificulta a respiração. Então, aquele não é catarro que você fica puxando, mas sim o edema causado por alguma inflamação. A maioria dessas inflamações acontecem por uma questão de hipersensibilidade. Hipersensibilidade é como se fosse uma alergia. Então, lá, ó, tem um alérgeno que entra, geralmente o pólen, ele ativa a mucosa, que ativa uma resposta inflamatória. Essa resposta inflamatória, mediada pelas células imunes, geram toda aquela característica clínica, onde o paciente fica lá com o nariz entupido, com dificuldade, dor de cabeça, porque não oxigena bem, quer respirar pela boca. Tudo isso por causa de uma hipersensibilidade, que é uma questão individual. Você dificilmente se adquire. É claro que você pode adquirir uma rinite, por exemplo. Respirou lá um gás tóxico, ou respirou vapor muito quente, ou então ficou em ambientes muito úmidos por muito tempo. Tinha pessoas que fazem natação, ficam lá expostas àquele cloro da água, podem desenvolver uma rinite, ok? Também aquelas pessoas que desenvolvem rinite por exposição a mofo. Mas isso eu já conto para vocês. Eu vou ativar uma segunda reunião, porque essa reunião aqui vai cair, beleza? Eu estou mandando o convite no e-mail da Ana Cláudia,
E para os demais pelo WhatsApp funciona? Funciona. Então tá. Deixa eu interromper aqui.